It all started with a wink, an unassuming little thing that has led us here today. She was not one for the bar. We only lived mere miles apart, more like a second chance away. We had both loved and lost, and we'd both been on first dates, but this one was different. And now I say, I saw fireworks that day in every way. I saw fireworks for the second time in 2 days. Battle distance through the years, weekend flights and talk all nights, growing closer, sharing fears. I took you to the mountaintop and bent the knee when we got off. You were smiling ear to ear. We had both loved and lost, but we can start again. This time we're different, so now we say, I saw fireworks that day. Change anything. I saw fireworks that day in every way. I saw fireworks for the second time. Comparecem perante este altar Eduardo Henrique de Oliveira,
e Aline Cândido de Oliveira para solenemente unir-se em matrimônio, sabendo que já foi feito o registro em cartório, onde eles registraram o seu casamento sob o regime da comunhão parcial de bens. E nesta noite eles vêm perante o altar do Senhor Deus Eterno, perante testemunhas, familiares e amigos, humildemente solicitar a bênção do Deus Eterno em Cristo Jesus. Amado Deus, Pai Criador, nós estamos aqui nesta noite, Senhor, para buscar o Senhor em favor de Eduardo e Aline, que estão iniciando esta vida de marido e mulher, esta vida, esse ministério de uma só carne. Por isso eles vêm pedindo a tua bênção, a tua graça e o seu favor, que eles achem graça e misericórdia diante do Senhor todos os dias da vida deles, que o Senhor lhes concedere aqui nesta terra, que o Senhor esteja presente na vida deles, proporcionando a graça suficiente, a sabedoria e o poder do Espírito Santo para eles manterem este compromisso até o fim. E assim, Pai, o nome do Senhor ser glorificado em toda a vida deste casal. Pai, em nome de Jesus. Amém. Tudo que vocês ouviram da palavra de Deus, pratiquem a partir do lar de vocês, a partir da convivência conjugal de vocês. Este é o segredo de uma vida feliz: vir a Jesus, ouvir a sua palavra e colocar em prática. Vocês estão iniciando uma construção. A casa já está pronta, mas uma construção de uma família, também chamado de casa. Casa agora do Eduardo e da Aline. Que a palavra de Deus encontre guarida no coração de vocês. Que a palavra de Deus seja sempre um fator de decisão. Decisões importantes, decisões de pouco significado, mas que formam um conjunto para o crescimento desta vida familiar. Casamento, Eduardo e Aline, é um aprendizado. Sabe por que a gente enfrenta uns reveses? É porque a gente nunca foi casado. Então, todos os dias é um aprendizado novo e contínuo. E só termina esse aprendizado quando encerra a vida terrestre. Aí sim, vocês aprenderam tudo que era necessário para fazer o outro feliz. Que a palavra de Deus possa estar iluminando o coração de vocês. Davi disse que a palavra de Deus, ela é comparada com uma lâmpada que ilumina o caminho do ser humano. Eu sei que na casa de vocês devem ter muitas luzes, cada ambiente uma luz diferente. Mas permitam, tenham cuidado de trazer a luz divina, a luz que ilumina a alma e o coração, para tornar vocês ainda mais sábios, para colocar em prática ensinamentos simples, como perdoe um ao outro, seja paciente na tribulação, domínio próprio. A palavra de Deus ensina tudo isso. Ela é a luz que vai iluminar cada caminho que vocês trilharem. Há momentos na vida familiar que a gente não sabe o que fazer. Acendam a candeia da palavra de Deus. A palavra de Deus, ela ensinará a vocês o caminho do bem-estar, da felicidade em dias bons e em dias maus, o caminho da alegria e da esperança em Cristo em dias tenebrosos, nebulosos, mas em dias de sóis radiantes.
Leiam a Bíblia. Medita nela dia e noite. Tenham o cuidado de fazer segundo a tudo quanto nela está escrito. Então farás prosperar o seu caminho e serão bem-sucedidos. Não é o pastor que está dizendo, é Deus. O segredo do sucesso é a palavra de Deus, é os ensinamentos do Senhor. E não tem ninguém no mundo que entende de casamento, entende de família, quanto o Senhor nosso Deus. E Ele deixou aqui, Eduardo, deixou aqui, Aline, é só ler e praticar, é só ler e obedecer, é simples. O segredo do sucesso no casamento é vir a Jesus, ouvir os seus ensinamentos e praticar. Aqui o texto faz a comparação entre duas construções, dois construtores, mas também dois alicerces, mas também fala de dois resultados totalmente diferentes. Todo aquele que vem a mim, ouve a minha palavra e a pratica, é semelhante a um homem prudente, sábio, que entende de construção, que vai construir uma casa, abre uma profunda vala até encontrar lugar sólido, rochoso, aí edifica a sua casa, constrói, e quando vem as adversidades do tempo, que é normal, a casa não cai, mesmo que o vento bata forte, enchentes, inundações, ela permanece firme. Qual a razão? Bem construída, alicerces bem feitos. Mas o tolo, o inexperiente, que não tem visão, que não tem entendimento, ao construir uma casa, construiu sobre a areia. Imagine só. Construiu uma casa bonita. E depois de tudo pronto, aconteceu a mesma coisa que aconteceu com a outra casa. Veio um vendaval, chuva forte, torrencial, rios transbordaram, deram com força contra aquela casa e ela desabou, sendo grande a ruína, muito prejuízo e tristeza. Façam de tudo para que os ensinamentos de Jesus seja a solidez, o fundamento de todas as suas decisões, de todas as suas atitudes dentro do lar e a partir do lar. A palavra de Deus, ela é totalmente eficaz para dar segurança, para que vocês continuem construindo. E é interessante, geralmente construções, de repente, depois de um tempo, nasce um filho, dois ou três, a gente começa a fazer alguns puxadinhos, não é verdade? Começa a fazer umas outras dependências. A palavra de Deus ensinará vocês, dará sabedoria quando for preciso de improvisar em qualquer situação. Esse texto mostra que houve dois resultados. Todo casamento, Aline e Eduardo, há pelo menos dois resultados: o sucesso ou o fracasso. Ah, como vocês almejam o sucesso, como todos que vêm perante o altar buscar do Senhor a bênção. Mas lembrem-se, o segredo do sucesso é a obediência à palavra de Deus. Vir a Jesus. Vir a Jesus por quê? Porque Ele é o Salvador. Ele salva a nossa alma e nos salva de destruição no casamento, nos salva de ataques do maligno. Nós falhamos na vida matrimonial, mas quando falhamos, o Senhor nos ama tanto que Ele nos salva do perigo, nos salva de um naufrágio. Venha Jesus, Ele é o Salvador. Ouçam a palavra dEle. Jesus, Ele é o mestre dos mestres. Não tem ninguém que tenha uma sabedoria igual à de Jesus.
Ele conhece até as nossas intenções, pensamentos, sabe do passado de vocês, sabe do presente, sabe do futuro. Então venha Ele, ouça Ele, ouça a sua palavra, que o Espírito de Deus possa dar condições de vocês, permitir Ele aplicar essa palavra na vida de vocês, a partir de uma disposição mútua, sempre, diariamente, vir a Jesus, dar ouvido à sua palavra e praticar esta verdade eterna. A loucura entre esses dois construtores e de todo cristão hoje em dia é vir a Jesus, ouvir a sua palavra e não praticar. Façam diferente. Medita no livro desta lei, dia e noite, para que vocês tenham o temor necessário, o cuidado de fazer tudo conforme o que nela está escrito. Então farás prosperar o seu caminho e serão bem-sucedidos. Que Deus em Cristo os abençoe. Com este anel, eu recebo você, Aline, como minha legítima esposa. E lhe prometo, diante do Deus Eterno, ajudá-la, cuidar de você, te dar segurança, estar do teu lado e te amar. Como Jesus amou a sua igreja, sendo-lhe fiel por toda a nossa vida. Com esse anel, eu, Aline, recebo você, Eduardo, como meu legítimo esposo, e prometo diante do Eterno Deus estar ao seu lado, cuidar de você, te assistir em todos os momentos da nossa vida, te amando, sendo-lhe fiel e submissa por toda a nossa vida. Forever cherishing your heart. And oh, I know that I've fallen, fallen so far. O Senhor Deus vos abençoe e vos guarde em todos os dias da vossa vida. Lembre-se, Eduardo, Aline, ao que Deus uniu, jamais separe o homem. Sejam fiéis um ao outro, até que a morte os separe. Como fazer isso? Vindo a Jesus. Vamos aplaudir os recém-casados? I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your love. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging, I'm on my knees. I don't wanna be needing your love, I just wanna be deep in your love. And it's killing me when you're away, ooh baby. Cause I really don't care where you are, I just wanna be there where you are. And I gotta get one little taste. Sugar, yes please, won't you come and put it down on. I want that red velvet, I want that sugar sweet. Don't let nobody get it unless that somebody's me. I gotta be me, there ain't no other way. Cause girl, you're hotter than the Southern California Bay. I don't wanna play no games, don't gotta be
fade. Don't give me all that shyness. Sugar.